Olá, turma, canal Drone Potiguar na área, pessoal. E hoje a gente está aqui na cidade de Guamaré, uma cidade muito bacana que está aqui a 176 quilômetros do Natal, no chamado aqui Polo da Costa Branca, né? Uma região aqui que é produtora de sal no estado do Rio Grande do Norte. Ok, turma? Então, a cidade teve aqui um censo aproximado de 15.963 pessoas desde 2020, quando ele foi feito, né? E é uma cidade que se destaca aqui economicamente por ser o município que mais produz petróleo aqui no Rio Grande do Norte, né? E tem um IDH de 0,626, é considerado um médio, e também um PIB de 1 bilhão 391 milhões de reais, ou seja, muito dinheiro que entra aqui através dos royalties, né? Que vem aí da nossa querida Petrobras. Ok, turma? Mas a gente tá vindo aqui hoje para poder conhecer uma coisa muito bacana que tem aqui no município, que é a refinaria Clara Camarão. Uma refinaria muito bacana que começou as atividades aqui em 2009 para poder produzir gasolina veicular. E olha aqui, pessoal, muito bonita a refinaria. A gente tava aí nesse dia aí e fizemos esse voo muito bacana para poder contar para vocês aqui um pouco mais disso tudo aí que a gente tá vendo. Ela recebeu o nome da Clara Camarão, pois foi uma índia brasileira que se casou com o poti-chefe da tribo, né, Potiguares, no século 17. E ela foi uma heroína, pois liderou um grupo de nativos contra a colonização holandesa, numa das batalhas que houve em Porto Calvo, em Alagoas, né? Então foi toda uma história aí envolvida na escolha do nome aí da refinaria. E a gente vai chegando aqui, pessoal, olha esses tanques aqui, que bacana. A gente fez aqui um sobrevoo sobre eles. Dá para ver aí que tem uma, como se fosse uma escada, né, descendo aí para dentro de cada tanque desse. E achei bem interessante. A refinaria aqui Clara Camarão possui duas unidades de destilação atmosférica, ok, para diesel, querosene de avião, bem como uma unidade de tratamento cáustico, né, regenerativo, além de uma unidade de produção de gasolina. Ou seja, são várias unidades aqui envolvidas para produzir aí gasolina, querosene de avião e mais também é o GLP, né? O GLP é o gás que a gente conhece, né? Gás liquefeito de petróleo, que tem aqui nessa unidade também, que a gente vai passar aí por cima. Vocês vão ver aí a produção de GLP, né? Ela também produz diesel, pessoal. Ok? E é uma refinaria completa, né? Na verdade, essa refinaria ela tornou o Rio Grande do Norte o único estado do país autossuficiente na produção de todos os tipos de derivados do petróleo. Olha que importante, pessoal. Então, o estado aí tá aí numa posição privilegiada, né? O único estado aí autossuficiente. Realmente muito importante. Ok, turma? A gente vai vendo aqui algumas torres que tem aqui no alto, né? Provavelmente aí torres, talvez, de um dos processos de destilação. A gente vai poder contar um pouco mais desse processo para vocês. Mas antes disso, vamos comentar um pouquinho aí também sobre a produção aqui da refinaria. Ela tem capacidade de processar 30 mil barris por dia de petróleo. É muita coisa isso aí. E também 4.500 barris de gasolina também, ao mesmo tempo. Ok, turma? 7.500 metros cúbicos de querosene de aviação e 11.700 metros cúbicos de GLP. Ou seja, bastante coisa, hein? Além de 3 mil metros cúbicos de diesel. É muita informação, eu sei disso, mas é a capacidade aí da refinaria, né? Já que ela produz aí todos os combustíveis que a gente utiliza, né?
Porque se vocês pararem para analisar, a gente utiliza muita coisa no dia a dia, né? Ok, turma? E foi investido até hoje aqui 1 bilhão e 860 milhões de reais nessa refinaria. Ou seja, muita grana. Ok, turma? Dá para ver aí pela estrutura que existe, né? Olha que interessante, pessoal. Um dos tanques que tem aqui, eu não sei bem ao certo o que que seria isso aí na parte superior, né? Vários pontos brancos aí. Eu não sei bem se seriam aí, talvez aí, algum tipo de acesso para poder analisar o líquido que tem aí dentro, né? Enfim, é tudo aí a base do petróleo, né? Pois o petróleo, pessoal, é um combustível fóssil formado pela decomposição de restos de plânctons, né? Vegetais, algas e animais marinhos, né? Isso ao longo do tempo, né? De milhões de anos que isso vem ocorrendo. Então tá tudo embaixo da terra. E a gente usa isso aí, extrai, né, o petróleo para poder fazer essa transformação e utilizar os produtos que a gente conhece, né? Ok, pessoal. E o petróleo é muito importante, né? Pois está presente na matéria-prima de tudo que a gente utiliza, né? Desde os plásticos, substâncias à base de borracha, tecidos, fertilizantes, inseticida. Enfim, muita coisa utiliza o petróleo no dia a dia. E se isso aí acabar, é complicado, hein? É uma energia não renovável, né? Ou seja, ela é finita. Pode acabar um dia, né? Por isso que a gente tem que usar sabiamente, tentar parar de queimar petróleo, né? Usar fontes limpas de energia renovável e tentar poluir menos o meio ambiente também, né? Então a gente já vai vendo alguns tanques que a gente passou aí. Todos esses tanques aí também, provavelmente de gasolina, querosene de avião. E olha aí, pessoal, interessante agora aqui a parte do GLP que eu tinha falado para vocês. A gente vai chegando aqui no gás liquefeito de petróleo, né? Que na verdade é uma das da parte da produção do petróleo é extraído os gases, né? Na primeira parte. E olha que bacana, pessoal, umas bolas laranjas, né? Acredito que isso aí seja talvez a ferrugem, né? Corrosão que deu em alguma parte aí de aço e daí manchou a bola, né? Que essa bola era branca. Podem ver que lá na frente tem a mesma estrutura, né? Para poder armazenar o gás, mas de cor branca. E na verdade, pessoal, essa produção toda de petróleo começa através da extração, né? Ou em terra ou em mar, né? Depois é feito o transporte, né? Através do gasoduto aqui para a refinaria. E aí começa o processo de produção, né? Com a decantação, que é o primeiro processo, fica tudo em repouso, né? Por ação de gravidade. Então separa aí a parte mais densa, né? Da parte menos densa, né? Então começa aí todo o processo através da decantação. Aí o próximo passo seria a filtração, a separação do sólido pro líquido, né? Geralmente aí são restos de rocha, coisas desse tipo que vem junto com o petróleo que tem que ser separado, né? Olha que bonito, pessoal. Provavelmente aqui uma das torres de destilação, né? Parte da destilação fracionada, né? Essa torre deve ser em relação a isso, eu acredito. Ok, turma? Pois é, o próximo passo. Depois da filtração vem a destilação fracionada, que é um método de separação de mistura, ok, turma? Através do ponto de ebulição, né? Porque o petróleo ele tem aí os hidrocarbonetos, né? Ele é formado de hidrogênio e carbono, né? O chamado hidrocarboneto, né? E eles têm tamanhos diferentes e pontos de ebulição diferentes, né? Então, à medida que você vai aquecendo aí o petróleo, você vai conseguindo extrair aí cada parte do processo, né? Primeiramente os gases, né? Que tem aí de 1 a 4 carbonos,
Então, a 20 graus você já tira aí os gases, né? Butano, metano, propano. E depois você vem aí a parte da gasolina, né? Com 5 a 12 carbonos, acima de 30 graus você já começa aí a extrair a gasolina. E por aí vai, você vai continua aquecendo e vai passando aí para o próximo produto, que seria o querosene de avião, né? O QAV. Ok, turma, de 12 a 16 carbonos, né? Em torno de 180 graus. Aí você vai tendo aí o querosene de aviação. Em seguida, o óleo diesel, de 16 a 18 carbonos, ok? Em torno de 260 graus. E por último, a parafina, né? Ou os resíduos, que é o que sobra no final de tudo, né? Também para fazer asfalto, né? Tudo isso aí vem na a última parte aí do aquecimento, né? Pois a maior cadeia carbônica, né? Maior o ponto de ebulição. É mais ou menos essa a explicação técnica. Ok, pessoal? Mas não é muito difícil de entender, não. É só imaginar que você vai aquecendo tudo isso e vai tirando em cada processo, em cada etapa, vai tirando o que você quer, né? E vai separando. Vai sendo bombeado para esses tanques grandes, né? E aí você vai tendo aí isso tudo, né? E é isso aí, pessoal. Uma parte interessante também é que a demanda de gasolina é muito grande, né? Então, as refinarias utilizam aí de dois métodos interessantes, que é o método chamado de cracking e o método reforming, né? Para poder aumentar aí a quantidade de produção de gasolina, né? Já que a demanda é muito alta, que a gente tem, né? São métodos aí que, se for explicar, é uma explicação técnica, né? De quebra de cadeias maiores em cadeias menores, né? De ramificação e de hidrocarboneto, e também do chamado aumento do grau de ramificação das cadeias, né? Ou seja, explicações técnicas que a gente não entende muito bem, ou seja, é uma aula de química, né? Mas existe aí maneiras de aumentar a produção, né? Que já é feito aqui no caso da gasolina, né? Então a gente tá comentando tudo isso aí para vocês poderem pelo menos entender que existe artimanhas também para poder melhorar a produção total do que a gente utiliza. E olha aí, pessoal, a gente está chegando aqui agora em dois tanques, que eu não sei bem o que seria isso. Seria água, ou seja, seria algum tipo de combustível já extraído, né, do petróleo. Acredito que não, por estar aberto, né, está aí, como vamos dizer assim, exposto ao tempo, né. Dá a impressão que fosse água, não sei. Quem souber aí, quem trabalha aí na Petrobras, ou quem souber comentar, poder dizer o que líquido é esse aí, seria interessante a gente saber. Ok, turma? Eu tentei contactar algumas pessoas aqui da Petrobras, alguns amigos de amigos, e eles deram algumas orientações básicas assim, né? Mas realmente fica a nosso cargo de tentar entender e pesquisar o que é cada processo, né? Então nem tudo a gente consegue saber ou descobrir, né? Então, se alguém souber aí e quiser ajudar, fique à vontade. Aqui passando em cima aqui de uma espécie de caixa d'água. E a gente tá fazendo esse voo aqui devagarinho, pessoal, para vocês conhecerem realmente toda a refinaria Clara Camarão. Uma refinaria muito bacana que tem aqui no município de Guamaré. Achei muito bacana toda essa estrutura, né? Muito grandiosa. Realmente impressionante. E é isso aí. A gente tem visto muita informação aqui da Petrobras ultimamente, né? Informações aqui sobre alterações aqui nas decisões da empresa, né? Realmente está sendo vendida uma grande parte aqui da Petrobras, né, do polo de Guamaré, né, polo aqui do Rio Grande do Norte.
Olha que pessoal, interessante. Eu achei muito curioso essa imagem aqui. Uma escada descendo e muitas diferentes tonalidades aí. Eu não sei o que que seria isso. Não sei se eram restos de petróleo aí armazenado. Não sei o que que é. Então, pessoal, a empresa colocou à venda aí desde 2020 26 campos terrestres e em mar também de águas rasas, né? Além aqui da refinaria Clara Camarão, né? E mais 273 quilômetros de dutos de distribuição. Ou seja, toda a empresa hoje está à venda aí ao mercado privado, né? Com certeza aí talvez seja leiloado. Então, empresas vão assumir isso aí para tocar isso tudo, né? A gente não sabe bem ao certo o porquê, mas subentende-se que alguma coisa estava acontecendo aí em relação a tudo isso, né? E o governo decidiu passar para iniciativa privada, né? Achou que fosse melhor dessa forma. Com certeza deve ter suas razões e plausíveis, né? Olha aí, pessoal, que interessante aqui. Essas piscinas, na verdade, devem ser piscinas aí de tratamento de efluentes, talvez, né? Do processo todo do petróleo, né? Com certeza aí tem todas essas etapas aí geram aí efluentes que com certeza devem ser trazidos para cá e serem tratados aí nesse local, né? Achei bem curioso essa imagem, ele tá soltando aí uma água espécie marrom, né? Achei bem interessante. E olha aí, pessoal, toda a tubulação, né? Dá para ver muitos tubos aqui ao redor da empresa, né? Com certeza que levam todo o combustível extraído para dentro dos tanques, né? É uma área muito grande aqui da empresa, né? Então é isso, turma. Vamos aguardar aí para ver aqui. Dizem até que o preço vai cair da gasolina, né? As novas administrações aí pode ser que o preço caia, né? Esperamos que o preço realmente possa cair, né? Já que ao longo do tempo vem aumentando um pouquinho. Pra não dizer, vem sempre tendo constantes aumentos, né? E é triste isso aí, né? Porque a gente já paga caro, muito caro no preço da gasolina. E a gente vê aí, muitas vezes aí, uma parte do governo fazendo a parte dele, zerando imposto, mas aí nem todo mundo zera, né? O estadual não zera. Então é complicado isso, né? Todo mundo tinha que ajudar, né? Se o federal zera, o estadual também teria que zerar, né? E infelizmente isso não vem acontecendo. Olha que interessante, pessoal, essas manchas marrons, né? Aqui em cima aqui desse tanque, né? Acredito que seja por ferrugem, né? Do aço aí. Ou seja, talvez aí uma certa falta de manutenção. Acredito, não sei. Mas a oxidação é grande, né? Aqui a nível do mar aqui, próximo ao litoral, é muito grande. E a gente vai terminando aqui praticamente o terreno todo, né? A gente fez um sobrevoo geral sobre a empresa toda aqui, essa unidade da Petrobras, que como a gente comentou, começou lá desde 2009, né? Ou seja, já produziu aí muito combustível, né? Combustíveis que a gente usa aqui no nosso dia a dia aqui no Rio Grande do Norte. E também com certeza deve ter combustível aí que é levado para outros locais, para Paraíba, né? Enfim, muitos outros estados também talvez se beneficiem desse combustível produzido aqui no RN, né? E segundo meu amigo Geraldo, isso aí é um queimador, né? Geralmente o excesso de gases que sobra e gases que não são desejados, né? São queimados aí nesse espécie, vamos dizer assim, de maçarico gigante, né? Então, não era nem bom chegar perto aí, porque de repente aí pegava uma labareda de fogo aí, já era um drone, né? Ok, turma, olha que bonito. É uma refinaria realmente de excelência, né? Foi gasto muito dinheiro aqui, como a gente disse também. Bem como também empregou muita gente até hoje, né?
Imagina aí quantas pessoas também não trabalharam, né? O Geraldo mesmo aí, meu amigo, trabalhou aqui durante muito tempo. Ou seja, muita gente envolvida nisso tudo, né? Todo esse projeto. Que não só aqui no Rio Grande do Norte, né? A Petrobras está no Brasil todo, né? Mas essa aqui é só apenas uma unidade bem interessante que nós temos aqui, ou seja, também a mais importante, né, do nosso estado. Beleza, turma? Espero que vocês tenham gostado desse voo, estejam aí curtindo os vídeos do canal. Se quiser, deixem nos comentários aí as suas opiniões e o que vocês acham dos vídeos aí, também de cada detalhe. A gente pode trocar ideia, comentar. Vai ser bem bacana depois essa troca de informação. E sigam a gente também lá no Instagram, pessoal, e TikTok. A gente tá lá como drone.potiguar, ok? A gente traz algumas imagens lá mais atualizadas dos vídeos que vão acontecer para frente. E também no TikTok algumas brincadeiras que a gente faz lá a título de descontrair o ambiente aí de viagem. Valeu, turma. Um beijo no coração. Um abraço. Espero que vocês tenham gostado. E a gente se encontra aí sexta-feira, se Deus quiser, às 18 horas. E que passe logo. Valeu? Tchau, tchau.